muito boa tarde, comadres e compadres. Hoje vou fazer aqui um bife de boi grelhado com manteiga de alho e ervas aromáticas, muito delicioso. A manteiga, depois de preparada, vai ao frigorífico para endurecer. Depois corta-se a rodela, mete em cima do bife acabado de grelhar, vai derreter em cima do bife, vai ficar delicioso e muito aromático. É muito fácil de fazer. Alho, tomilho, alecrim, um pouco de salsa e uma malagueta. Depois temperei com pimenta, sal e caril. Para ficar mais bonito, pode-se meter um açafrão ou assim para ficar mais amarelo. Quem quiser mais vermelho, mete colorau e mistura bem. Fica uma manteiga também muito bonita, vermelha, para dar cor ao colorau. E com o açafrão fica amarelo, também fica muito bonito. Pronto, agora já piquei as ervas com o alho. Agora mistura-se tudo bem com a manteiga. Tempera-se com sal, pimenta e caril. Como já disse, podia levar um açafrão para ficar amarelinho. Ou plural, para ficar vermelho. Pronto, agora rola-se a manteiga numa folha de plástico ou papel de alumínio ou papel de manteiga para fazer um rolo que fica mais bonito. E vai ao frigorífico algumas horas, alguns dias, ou só que seja meia hora, já é para ficar mais rija, para se cortar bem. Agora tempera-se a carne só com sal, o melhor é sal grosso. Não se deve meter pimenta antes de grelhar, senão vai ficar amargo. A pimenta queima e fica amargo. Pronto, grilha-se numa frigideira grelhadora ou num grelhador. Grilha-se a gosto, a médio, mais bem passado. Quando tiver grelhado, mete-se então pimenta para dar um gosto e já não queimar, já não fica amargo. Acompanhei com batata frita caseira. A batata frita primeiro frito em óleo, temperatura baixa, 160 graus, para dar mais cozido do que frito. Depois deixo arrefecer as batatas, depois vai a temperatura alta, 180 graus, para ficarem crocantes. Agora a massa já teve aí, a manteiga já teve uma hora no frigorífico, já está rija, agora as rodelas. Mete-se em cima da carne, derrete em cima da carne, fica muito aromático, com gosto das ervas e do alho. É um dos molhos que eu mais gosto assim com os bifes. Espero que tenham gostado e até à próxima.